Olá, meu amigo, olá, minha amiga, sejam todos muito bem-vindos ao nosso curso básico da Canon T5. Para mim é uma honra receber você aqui e se você está aqui acompanhando esses materiais, isso quer dizer uma coisa: você tem interesse em saber como extrair um pouco mais dessa pequena, grande câmera. A minha história com a Canon T5 começou em 2018, né? Ela é minha segunda câmera, eu comprei essa câmera zerada. E talvez não seja o seu caso, você deve ter comprado essa câmera de forma emergencial para fazer algum material ou simplesmente para começar a produzir aqui para o canal do YouTube ou para as redes sociais. Josmi, é possível? É sim possível. Hoje, todos os meus trabalhos, com exceto esse, eu produzo com a Canon T5. Nesse momento, eu estou gravando com a Sony A6600, mas a Sigma 16mm 1.4 do meu amigo Janildo. Janildo, abração, meu irmão, obrigado. Tá, pela parceria. E sem mais enrolação, eu já quero começar esse primeiro vídeo, essa primeira aula, falando um pouco sobre as características e especificações dessa pequena, grande câmera, como eu falei no início. Então, se tu ainda não foi inscrito, já assina o canal, porque eu tenho certeza que quando terminar todas essas aulas aqui desse curso, você vai sair daqui fazendo um pouco mais com a sua Canon T5, Canon T6, T5i, T6i, T7, T7 Plus, T7+, enfim, isso é tudo as linhas T's aí. Eu tenho certeza que vai agregar bastante. Então, vem comigo. Nessa primeira aula eu quero falar aqui sobre as características dessa câmera, tá? Algumas características específicas dela e também quero deixar aqui para vocês três dicas que vão ser muito úteis na hora que você for produzir o seu conteúdo com essa câmera, seja fotografando ou seja produzindo os seus vídeos, certo? Essa é uma câmera fotográfica um pouco simples, mas que fotografa em RAW e JPEG, tá? Você também tem a opção de fotografar em RAW mas JPEG juntos, para sair ali tanto uma foto em RAW como em JPEG. Ela possui um sensor bem simples, tá? É um sensor cropado, sensor APS-C de 18 megapixels. Creio, salvo engano, que o processador dela é o DIGIC 4. Então ela é uma câmerazinha bem mais antiga, não é tão rápida, mas que é possível sim produzir um material interessante com essa câmera. Na parte de vídeo, ela é capaz de filmar em Full HD a 30 fps e a 24 fps. Para você conseguir 60 fps, ela só vai fazer em HD, 1280 pixels por 720. O ISO dessa câmera, ele é um pouco limitado, ele vai de 100 até 6400. Porém, eu não te recomendo utilizar mais de 800. Por quê? Como ela tem um sensor um pouco simples, mais simples do que outras câmeras cropadas da Canon, ela dá muito ruído. Sabe, então até 800 você consegue um material bacana, tanto foto como vídeo, mas aí a partir de 1600 você já vai perceber uma diferença grande com relação a granulado. E eu não te recomendo utilizar esse ISO a partir de 1600. Mas ela também não é uma câmera que só tem configurações e características limitadas. Ela tem uma pegada boa, eu particularmente gosto. É uma câmera leve comparada aos outros modelos desse tamanho. Tá? Principalmente com esse kit aqui, que é a Canon T5 mais a 24mm 2.8. Então ela fica bem pequenininha e bem leve, tá? Você também tem a opção de usar flash externo. Ela já vem com a opção do flash embutido, mas aí não é bacana. Então eu te recomendo, se você for fotografar com ela em ambientes com pouca luminosidade, tenha um flash externo que vai te auxiliar demais. Ela é uma câmera que possui saída HDMI para você utilizar, por exemplo, monitor externo em cima dela na hora das suas produções. Eu não tenho, nunca utilizei, mas ela sai, ela tem uma saída limpa. Ela não tem entrada para microfone e nem fone de ouvido. Então já percebemos aí, né, mais pontos que mostram que essa câmera ela é bem simples e bem de entrada mesmo. Ela também não tem o foco automático, que é justamente esse tipo aí de foco dessa câmera que está me filmando, da A6600, onde ela foca aqui no objeto que está na frente e em seguida foca no olho ali, né? Essa câmera ela tem dual pixel, então é um foco incrível. Essa aqui a gente tem que se contentar com o foco manual, então a gente tem que pegar isso. Eu já acostumei,
Mas no começo é bem difícil, mas não é impossível, tá? Você, com a prática, você vai pegando. E outra coisa que ela também não tem é o sensor estabilizado. Então, na hora de você fazer os vídeos, se você tá começando aí, ah, eu vou crescer fazendo vídeos na mão, vá juntando uma graninha aí, reserve um valor para você comprar um gimbal, nem que seja um Scorp C, que é um dos mais simples aí de entrada e baratos, mas tenha um gimbal para utilizar essa câmera. Se você for utilizar ela na mão para filmar, você não vai ter um resultado bacana. É claro que a gente não deve se limitar também só ao gimbal. Tem takes que eu preciso fazer na mão, coloco depois em câmera lenta, mas me entendam, se você vai fazer um take caminhando, na mão não rola. Você precisa ter uma coisa ali para estabilizar, ou um steady ou um gimbal. Eu recomendo um gimbal porque ele é bem mais prático e fácil de utilizar do que a steady. E depois de citar aqui algumas características nessa primeira aula sobre essa câmera, eu quero deixar aqui três dicas, né, tá incluso dentro da aula, três dicas que vão te ajudar na hora de produzir o seu material ou o seu trabalho profissional, que é o seguinte: como alterar a abertura do diafragma da sua lente na Canon T5, como alterar o ISO e como alterar a velocidade. Eu vou começar aqui pelo ISO, porque é o que eu costumo fazer quando eu vou fazer um trabalho. Eu altero primeiro o ISO, a abertura e depois a velocidade, tá? Então, resumindo aí essas três coisas. Para alterar o ISO é bem fácil. Depois que você ligar, se você está no modo de fotografia, vou focar aqui. Esse botão Q, você aperta ele aqui e o meu já tá. Cadê? Tá não. Você altera ele e você vai navegar com os botões aqui da frente. Então você vai encontrar aqui o ISO. Quando você encontrar o ISO, você vai escolher qual o ISO você vai escolher para utilizar. A depender da luz, eu costumo utilizar ele no menor possível, porque à medida que a gente aumenta, ele vai dando granulado, tá certo? Então, por exemplo, se eu utilizo ele, se eu vou fotografar, fazer um ensaio e tá bem ensolarado, eu já deixo ele em 100, porque aí já não tem granulado em 100. Até 400 no ensaio eu utilizo, mas é isso quando já tá ficando finalzinho de tarde. E para vídeo ou em ambientes muito escuros, tipo à noite, eu vou fotografar na igreja, eu vou produzir na igreja, eu sempre utilizo em 800 e não mais que isso. Por quê? A partir de 800 já começa a granular demais nessa câmera, tá? Em outras de sensor APS-C com essa mesma pegada não granulam tanto, mas a T5 granula, então a gente tem que se contentar. Então, analise o ambiente que você vai estar produzindo o seu material. Ah, é bem iluminado, então eu vou deixar o meu ISO em 100. Para alterar, volto a dizer, você aperta nesse Q que tem aqui, deixa eu focar novamente. Quando você apertar nesse Q, ele vai selecionar aqui, você navega até o ISO e seleciona aqui o seu ISO apertando no botão do meio aqui, nesse 7. E aí você alterou o seu ISO. A segunda coisa é a abertura. Como é que você muda aí a abertura da sua lente, do diafragma da sua lente? É bem simples também. Isso serve tanto para foto como para vídeo, tá certo? Para você alterar a abertura do seu diafragma aí da lente, você vai apertar nesse botão aqui de apagar, tá? Aperta nele e segura. E em cima você vai ver esse dial aqui, ó, de girar. Então você, com ele apertado aqui, você vai girar e você vai ver ali que ele vai alterar, ó. Quando você apertar aqui que girar, ele vai começar a fechar e abrir o seu diafragma. Tá vendo aí? Aperta esse botão aqui de apagar e gira no dial. E a terceira coisa, para a gente finalizar aqui esses três pontos do que eu faço quando vou produzir, é a velocidade. Depois de definir o meu ISO, a minha abertura, agora a gente vai para a terceira coisa, que é a velocidade. A velocidade eu acho que é a mais simples de toda, que é simplesmente girar o dial. Esse dial aqui onde a gente girou agora para alterar a abertura junto daquele outro botão. Quando a gente gira aqui, a gente altera ou para mais rápido ou para mais lento. Tá vendo ali o número mudando? Ó, 1/50, 1/30, 40. Só girando aqui você altera a velocidade. Então, nessa aula, o nosso foco é abordar aqui sobre como alterar a abertura, como alterar a velocidade e como alterar o ISO. Só que eu falei na ordem trocada. Como alterar o ISO, como alterar a abertura do diafragma e como alterar a velocidade. Sabendo dessas três coisas, você vai ter autoridade para comandar a sua câmera, tá certo? Ao invés de deixar ela fazer isso no modo automático e lhe entregar fotos ruins e feias. Quando você entende sobre essas três coisas, você vai começar a produzir de maneira certa e extrair muito melhor o seu equipamento. Essa é a primeira aula, tá? Era para ser uma aula mais resumida, mas
Espero que vocês tenham curtido e aproveitem bastante, porque quando eu comprei a minha T5, eu fui procurar vídeos, reviews sobre ela, como mexer nessa câmera, e não tinha vídeos para o que eu estava procurando, né? Então, eu tenho certeza que essas dicas e essas informações que eu vou te passar aqui ao longo desse curso aí da T5 vai te ajudar demais. Nas próximas aulas, nós vamos ver na prática como fotografar com essa câmera e como produzir vídeo com ela, tá? Mostrando mesmo na prática ali na tora. Então eu tenho certeza que vai ser útil para você esse curso. Se tu tá gostando, deixa aqui embaixo no comentário o que é que tu achou desse primeiro ponto, dessa primeira aula. E se tu ainda não for inscrito também no canal, já assina e ativa as notificações para quando saírem as próximas aulas você não perder, tá? Tamo junto, pessoal. Eu espero que você tenha gostado. Até a próxima.